Olá, meninos, tudo bem com vocês? Meu nome é Letícia e hoje eu estou aqui mais uma vez no canal Brinquedos Brincadeiras da Lele. E hoje a gente está na praia, no hotel Vila Miola. E hoje eu vou ter um slime bem simples, gente. Um slime bem simples. Ó, então vamos lá! Olha a minha foto. Eu vou fazer isso. Eu preciso de um. Devagar. Ah, eu coloquei muita azul agora. Limpa ela com papel só. E deu o roxo com vermelho. Então vamos colocar aqui o roxo. Quer dizer, o vermelho. Gente, eu não sei se dá pra ver na câmera, mas tá totalmente roxo, ó. Roxinho. Ó. Gente, é sério, tá muito roxo. Olha aqui. Oi. O que você tá fazendo? Slime. É. Agora eu vou colocar. Menina, dá aí pra câmera. Pode mostrar vocês? Oi. Aí, agora você enche o biquinho, o tubinho, coloca. Então enche. É, eu sei, eu acho. Tá bom? Eu sei fazer. Você sabe fazer slime? Sim, a gente tem até um canal no YouTube. Qual o canal de vocês? Júlia me diverte. Como é que é? Júlia e me diverte. Legal, ela tá, Quantos, mãe? tá quase. Ixi, Maria, mais de 20, eu acho. Ixi, Maria. Boa. Tá ficando muito boa. Haja Deixa eu abraço. mexer cada um, mas vou colocar uma gol. Vixe, Letícia. Pode colocar duas. É isso. Agora dá um pedaço pra cada uma. Ajudamos um pouquinho, tem que dar um pouquinho. Isso. Pega ali, ó, vai dividir com você. Se tiver grudando, você passa um pouquinho de água boricada. Oh, Até a próxima e tchau. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever. e ativar o sininho. E também não se esquece de passar no nosso canal. Qual o nome do canal de vocês? Júlia e me diverte. Muito bem. Então passa no canal também da Júlia e Me diverte. me diverte E me diverte. e me diverte. Tá ok? E não esqueça de compartilhar bastante, viu? Compartilhar ajuda mais ainda, tá? Letícia, acabou a viagem na praia? Acabou. Olha o tamanho dessa boca. Você tá achando que é desse tamanho? Sabe? Mas não. Gente, as férias da praia acabou, mas vai começar a aventura na minha casa. E vai ter uma surpresa pra você. Noites feliz, oh Senhor, Deus de amor, pobre humilde nasceu em Belém, no presépio Jesus nosso bem. Agora vamos abrir os presentes! Uhul! Tinha esse presente aqui pra te dar. Gente, Lívia ganhou um iPhone. Muitos thanks, ninguém disse nada. Cadê esse? Mais ninguém. Que isso? Eu tava querendo dar de... Ó, que é esse aqui? Ei, que é esse
aí? Como é que chama esse negócio aí? Ah, por que você colocou na caixinha do Papai Noel? Ó, vai saber que Papai Noel deu sapatinha. Obrigada. Achei tão delicadinho, achei que ela é delicada. Obrigado, Lu. Nem precisa. Ai, Jesus. Ainda bem. Ai, eu vou desmaiar. Gostou, Titi? Que meia linda. Ó, vou te avisar. Ó, ei, você vai pôr, calçar, mas você vai ficar segurando a parede. Olha os presentes que eu ganhei por enquanto. Então eu vou mostrar pra vocês, ó. Essa Barbie aqui, motociclista. Gente, agora... Ai, eu amei isso. Vocês precisam ver esse caderno aqui no canto. Tem adesivo. Folhas. É, folhas de todo caderno tem. Vamos ver se tem adesivo na parte de trás. Também lápis de cor. Deixa eu ver. Esse é o que eu tinha, mas sumiu umas cores. Essa. Agora, olha esse, Felipe Neto. Baba, hein? Uma almofadinha de viagem de coruja. Sim, o que você tá vendo? É pra colocar no pescoço assim. Tô vendo. Um lápis e uma borracha que veio junto com o lápis aqui, ó. O lápis de escrever. O próximo. É o patinho que eu vou mostrar agora pra vocês. Vamos lá assistir o vídeo. Tá de férias, né? Deixa eu ver a luzinha. Gente, vou ligar. A luzinha tem de outra cor. É uma árvore de Natal no pé. Não é? Vou deixar no azulzinho. Não, senão meu pai vai ver. Tá no verde. Gostou? Adorei. E hoje, ontem foi véspera de Natal e eu ganhei presente. Mas o Papai Noel deixou mais presentes também. Eu tenho aqui escondido debaixo do pano dele. E hoje é Natal, então Feliz Natal pra todo mundo também, viu? E agora vamos abrir o presente e vai abrir. Ah. Nossa, que linda! Eu tive que trocar a boneca porque a outra estava com um defeito na bateria. Bem, estava com a bateria fraca. E aí a mamãe trocou a boneca. Coleção bebezinho Beijinhos. da estrela. Da estrela. E essa é a meu bebê. Meu bebê. E também o nome dela eu dei de Nina. E, gente, deixa eu mostrar os detalhes. Ela vem com esse vestidinho aqui. Um lilás com branquinho e detalhes com florzinha e esse negócio. Vem o aqui. sapatinho. É, Você vem- colocou uma fraldinha nela. E, gente, vem com uma chupetinha que fica aqui, ó. Aí dá pra tirar. Olha, uma coroa. Aí dá pra colocar aqui de novo. Cheirinho de talco, né? É, olha o lacinho dela, Rô. Cadê o abraço? Gostou? Você gostou? Eu gostei. Agora tem a chupetinha que a gente coloca aqui. Tem um furinho na boca dela pra colocar aqui. Agora faz esse barulhinho que é o meio derreter, tá? Thaís ganhou o quê? Tá escondendo o rosto porque acabou de acordar. Gostou, Thaís? Uhum. É uma Mostra o outra rosto, boca. Thaís. Mãe, vira pra Letícia. Vira pra Letícia. Gente, é da outra marca que ela tem, só que de borboleta. Eu acordei no mesmo dia que eu dormi. Acontece com muita gente. Gente, não esqueci de compartilhar, dar o joinha, Se. inscrever. Tchau. Tchau, até o nosso próximo vídeo. Mais um. Puxa aqui, ó. Não vai não. Não. Ah, Vamos fazer slides novos.
Isso aqui é o quê? É a massa de EVA com flocos. Nossa, que legal. Mãe, obrigada mesmo. Deixa eu ver. Mãe, não mexe, não tira. Pera. Tem que Eu tirar acho que a gente tem que fazer aquela slime que o tio Lucas ensinou. Por que tem com plástico? Sei lá. Será que é porque é de espuminha? É porque eu acho que essa também tem que me fazer com outros, entendeu? Mescle sim. massas de cores diferentes para criar novas cores. Essa daqui não é neon, não. Para secar sua peça, deixe a parada até endurecer. Guarde as sobras da massa nessa embalagem e vede assim como poder usá-la mais tarde. Lave as mãos após o uso. Um beijo pra todo mundo e um Feliz Natal.